A paz, irmãos. Hoje iremos orar Provérbios, capítulo 14, versículo 12. Deus eterno, Deus Pai Todo-Poderoso, eu reconheço que os meus olhos são limitados e que meu coração muitas vezes é um guia enganoso que me atrai para caminhos de aparência reluzente, mas de essência vazia. Senhor, traz ao meu espírito a advertência de Provérbios de que há caminhos que ao homem parecem direitos, caminhos que prometem atalhos e facilidades, mas cujo fim é o deserto, a dor e a distância da sua presença. Senhor, eu confesso que muitas vezes confiei no meu próprio entendimento, acreditando que minhas escolhas eram as mais sábias, sem perceber que a minha visão alcança apenas o horizonte, enquanto que a sua enxerga a eternidade. Querido Senhor, eu abro mão do meu direito de decidir sozinho, pedindo que o seu Espírito Santo sonde as minhas motivações e revele se o caminho que estou trilhando é fruto da sua vontade ou apenas um capricho do meu ego. Me perdoa, meu Pai, pelas vezes em que tentei convencer o Senhor de que os meus planos eram os melhores, em vez de buscar com humildade saber quais eram os seus planos para mim, que são sempre de paz e de um futuro esperançoso. Eu renuncio às estradas que parecem largas e fáceis, mas que sufocam a minha comunhão contigo. Eu prefiro o caminho estreito te obedecendo, do que as avenidas douradas da minha própria rebeldia mascarada de progresso. Tira dos meus olhos toda a trave do orgulho e toda a névoa da ansiedade, para que eu não seja seduzido por propostas que alimentam a carne, mas que empobrecem o espírito e me afastam do propósito para o qual fui criado. Muitas vezes, meu Deus, a minha lógica humana falha em compreender os teus mistérios. E o que eu chamo de perda, o Senhor chama de livramento. O que eu chamo de demora, o Senhor chama de preparação e cuidado paternal. Que o seu cajado me corrija quando eu tentar desviar o meu pé para atalhos perigosos. E que a sua voz ecoe em meus ouvidos dizendo: este é o caminho, andai por ele. Sempre que a dúvida tentar nublar o meu julgamento. Eu te entrego os meus projetos de vida, os meus sonhos de carreira e os meus anseios mais profundos, pedindo que o Senhor os filtre através da sua santidade, descartando tudo que não contribui para a tua glória em mim. Não me deixe, Senhor, ser enganado por sentimentos passageiros ou por pressões externas, pois sei que a verdade não se encontra no que a maioria decide, mas naquilo que a sua palavra estabelece como rocha inabalável. Me dá um coração ensinável e um espírito submisso, capaz de recuar quando o Senhor diz não e de avançar com coragem quando o Senhor diz vai. Mesmo que o cenário ao redor pareça incerto ou assustador aos meus olhos carnais. Senhor, que a minha maior ambição não seja o sucesso que o mundo aplaude, mas a aprovação que vem do teu olhar, pois de nada adianta ganhar o mundo inteiro e perder-nos nos labirintos de uma vida sem a sua direção. Lava-me, Senhor, de toda a autoconfiança excessiva, aquela que me faz esquecer que sou dependente do teu fôlego e da tua graça para dar cada passo, e que sem ti o meu melhor caminho termina em fracasso e desilusão. Eu consagro as minhas decisões futuras a ti, desde as mais simples até as que mudarão o curso da minha história, confiando que o bom pastor guia suas ovelhas a pastos verdejantes e águas de descanso pelo caminho da justiça. Que a sua luz dissipe as sombras das boas intenções que não nasceram no teu altar, revelando as armadilhas escondidas sob as flores da conveniência e do prazer momentâneo que o mundo oferece tão generosamente. Me ensina, Senhor, a esperar o teu tempo, pois o caminho que parece direito aos meus olhos muitas vezes é apressado, enquanto que o teu caminho é maduro, perfeito e chega no momento exato em que estou pronto para recebê-lo. Pai, seja o guia da minha mente, para que eu não perca em racionalizações que tentam justificar o pecado ou o afastamento da sua vontade, mas que eu tenha, Senhor, a clareza de um filho que conhece a voz do seu Pai.
Eu decido hoje não dar mais nenhum passo baseado apenas na minha intuição, mas firmar meus pés sobre as promessas da tua Escritura, que é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho em meio às trevas. Que o fim da minha jornada não seja a morte espiritual, mas a vida em abundância, que só existe quando caminhamos lado a lado contigo, submetendo cada plano à tua vontade soberana e o teu amor infinito. Obrigada, Senhor, por me advertir com tanto zelo, mostrando que o seu cuidado se manifesta também nos limites que me impõem, guardando-me de abismos que eu mesmo cavei, com as minhas mãos cheias de certezas inúteis. Senhor, transforma o meu entendimento, para que eu experimente qual seja a boa e agradável e perfeita vontade sua, deixando para trás os caminhos de morte que antes me pareciam tão atraentes e seguros. Que a minha vida seja um testemunho de que vale a pena renunciar ao próprio caminho para abraçar o caminho de Jesus Cristo, pois nele encontramos a verdade que liberta e a vida que nunca se apaga, nem mesmo diante da morte. Em nome de Jesus. Amém.